Um colecionador chinês acabou de usar aí 4 adesivos Titans para fazer um novo craft que ficou muito bonito e a gente vai conferir na íntegra agora. Keydrop, o site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com o meu código. É claro que tinha que ser um jogador da China, parece que só eles que têm coragem de aplicar adesivos em skins do CSGO. E o craft de hoje novamente foi em uma M4, um S Princeton. A galera tá gostando demais dessa skin de M4. Eu confesso que eu esperava acontecer um craft com 4 Titans holográficos, o adesivo que tá custando hoje aí 45 mil dólares ou 250 mil reais. Mas isso seria um craft de 1 milhão de reais, que não é o caso aqui. Já que esse craft total aqui dessa M4S Print Stream com 4 Titans não holográficos custou 60 mil reais, tá? Foram 5 mil reais aproximadamente aí da M4S Stat Track com float bom de 0.009, mais 55 mil reais pra comprar aqui. Caralho, essa porta não abre. Como eu tava falando, 55 mil reais pra comprar esses 4 Titans não holográficos. À primeira vista, eu gostei bastante desse craft. Eu acho que combinou, tá? Foi um dos melhores crafts já feitos aqui nessa M4S Print Stream. Na verdade, poucos crafts foram feitos nessa arma, e eu acho que a tendência é que aumente a quantidade de crafts em M4S, né? A M4 silenciada foi bufada, por isso que a galerinha tá fazendo craft aqui com ela. Agora você deve estar se perguntando, será que é doideira fazer um negócio desse? Bom, sinceramente depende muito do interesse do colecionador chinês. O inventário dele tá privado, então eu não consegui entrar lá, mas uma coisa é certa, ele tem bom gosto, ele tem coragem, só que a discussão que a galera sempre faz é a respeito do contador de kills, ali o stat track, porque ele acaba tampando um dos adesivos, apesar de dar um ar, assim, mais high tier, mais caro pra skin, na minha opinião. Então, já que ele economizou, entre aspas, na escolha do adesivo, ele não quis pegar a M4S sem stat track, ele pegou mesmo a com stat track, que dá um pouco mais de presença. Eu acho que é uma tendência a galera continuar fazendo crafts na M4S Print Stream, porque ela tem um fundo branco, ela é muito boa, propícia pra receber aí stickers. Mas eu sei que muita gente ia preferir ela sim, sem o contador de kills, até porque ela fica um pouco mais clean, fica bem bacana. Eu tô achando ótimo que esses colecionadores da China estão aplicando adesivos na M4S. Eu não vejo a hora de acontecer um craft com 4 Titans holográficos. Se esse craft aqui acontecer, sem dúvidas que o mercado de skin CSGO ia dar uma hypada aí também. Seriam 4 adesivos a menos do mais caro do mundo hoje, que é o Titan holográfico. Então vamos ficar de olho. Eu quero saber se vocês preferem essa M4S aí com stat track ou sem stat track, no caso de terem 4 adesivos. Deixa aí embaixo pra mim nos comentários. Não que eu esteja pensando em fazer um craft, né? Mas vai que... Não, brincadeira, eu acho que eu não vou fazer um craft utilizando nada nesses próximos meses, porque eu tô focado em comprar skins que já estão prontinhas, mas eu tenho sim interesse em comprar uma M4A1S com 4 adesivos holográficos, porque eu tô gostando bastante de usar ela, né, todo mundo tá na real. Então vamos ver os próximos crafts que vão acontecer aí. Você pode conferir todos aqui no meu canal, são 2 vídeos por dia, então ativa aí o sininho de notificações. A gente se vê no próximo vídeo, um abraço, falou!